Leo Maroto caiu, o árbitro não deu nada. O Andrade pegou, foi pra cima. Belo drible do Rodrigo Andrade. Cruzou na segunda trave de cabeça. Lá dentro! Gol! Kaique Silvio! Do Vitória! É do Leão! Uma bola choradinha, né? Bateu na trave! Assina, Kaique Silvio! Assina que o gol é seu! Entrega no meio. Kaique Souza desceu do profissional para vir apoiar o time sub-23. De novo ele, entrega para Samuel Granada. Devolveu! Kaique dentro da grande área, atenção, bateu! Gol! Do Vitória! Kaique faz um golaço aqui no Barradão! Jonathan, pro Kaique. Apertado pelo Douglas, boa troca de passe do Vitória. Chama por ali o Gabriel Gomes, ele segura, entrega atrás. Bruno Henrique apareceu, cruzou para a perna direita. Lindo lance, lindo drible. Mas a bola chegar até os pés do Kaique, penetrou na área e é pênalti. Autorizado, vem o Kaique. Batiu na perna direita, bateu! Gol! Com muito estilo, com muita destreza. Bola para um lado, goleiro para o outro. Inverte o jogo, Rafael Carioca lá pela esquerda. Ele faz o cruzamento para a grande área, Zé Ricardo tirou mal. Olha o Kaique Souza com a primeira oportunidade dele no jogo. Cavicchioli pega. O Rodrigo Andrade. Hoje às 9 da noite no canal Campeão, não dá para perder. Tem Superliga Masculina de Vôlei. Jogo 4 da final. Olha o Vitória chegando com o Juan Levine, o chute. Passagem do Léo, corta pro pé direito, ele volta no Kaique, daí Kaique, uma batida venenosa, o Fábio Lima faz... Com de falta, tá... 1-0, Vitória, pode pintar mais um, vai disparando o Kaique Souza, tá sozinho, já tá na área, Kaique Souza, defendeu o goleirão Milton. Ainda ele, toca mais atrás. É o cruzamento feito, na área! Gol! Havaí até aqui tá perdendo por 1-0. Gol de Kaique Souza, o gol marcado pelo Vitória aos 7 minutos. Olha a categoria do Kaique, abusado! Não, pro Enzo. Vem aí Kaique Souza na entrada da grande área, faz o passe pro Heron, deu na direita pra quem chega. Do lado da grande área, João Vitor tem cruzamento na grande área, Kaique dominou, bateu, espalma, Pedro Henrique, sensacional. O empate por 1-1 por enquanto. Não pressiona. O Vitória quer o contra-ataque. Vamos ver. Bola recuperada pelo Vitória ainda no campo de ataque. Bola chega no Kaique Souza. Levanta a cabeça, prepara o cruzamento. Lá dentro vem o Vitória de bicicleta. Uma sequência negativa. Não vence há 4 jogos no Brasileirão da Série B. Passe atrás. Kaique Souza. Faz ela chegar no Fernando Neto, domina, clareia. A sua paixão move a nossa. Kaique Sá mais uma, Kaique Souza, perdão, com a bola. Fernando Neto. Sai o cruzamento. Fernando Neto vai para a disputa, ganha. Ela chega no Léo Ceará, ele observa, joga curto, arremate nos braços do Matheus Cavicchioli. Kaique Souza, Pedrinho. Muita gente nova no Vitória, Juan Levine. Esse é o Kaique Silva, o autor do gol lá em Ribeirão Preto. Boa bola para o meio, Rodrigo Andrade, o toque. Subiu Neto Baiano, com ele também o Felipe Maia. Lá vem Vitória pela esquerda com o Kaique Silva, rolou para Neto Baiano. Pelo meio com Rafael, Ed Carlos ganhou. Dudu Vieira no bote, perdeu Lucas.
Falta por trás. O árbitro viu. Falta no Kaique Silva. Kaique Souza, na entrada da grande área, escapou legal, puxou pro pé canhoto, tem cruzamento na grande área, atenção, olha o chute pro gol, no bate-rebate ela sobra pra fora, no primeiro tempo, até aqui 0-0, ninguém é de ninguém, olha o Kaique, tirando o zagueiro pra dançar, esticou bem, o lateral corre, tenta pegar, ainda ele, Kaique, tem velocidade, deu pro Piontek na entrada da grande área, abriu pra bater, bateu pro gol, ele chega pra pressionar, ela volta com o Cazu, abre na direita, saída do Fraga, domina, Kaique Souza veio pra roubar, escapa legal, ainda tem velocidade, ainda tem gás, o camisa 10, segura, faz o giro, prende, volta a jogada no meio campo. São aberta agora no Twitter, vai voltando aí, Vina, Messias ou Pedro Nares? Quem é o craque do jogo, Sporting Bet? E ali a falta agora pro Vitória. João Pedro à frente dele, se atrapalha, Perosso. Toca pra ninguém, Perosso. O direito tava passando, meu filho. Perdeu tempo. Quem agradece é o Vitória. Tentativa de ligação mais à frente. Deu certo. Juan Levine. O garoto das divisões de base tenta encontrar um espaço. Passe feito. Vai pra cima, Kaique Souza, abre de novo com Juan Levine. Mas não teve a conclusão. E vem o Vitória armando o jogo de novo pela esquerda. Kaique, a passagem dele, vem a tombola nele. Forçou a linha de fundo, cruzou na boca do gol. Faz o corte do jeito que dá o Márcio Silva. A sobra ainda é de Elivelton, Vitória no campo de ataque. Kaique, joga mais atrás, segura, toca a bola, Lucas Silva. De novo Kaique, levantou na boca do gol, Ítalo, sai do gol, goleiro. Recebe Elivelton pela esquerda. Faz o passe no meio, Kaique, pra cima da marcação, escapou, perna esquerda, matou pro gol, pra defesa do goleiro. Bem posicionado, Fabrício recuperando a bola, Kaique Silvio. Aí o Kaique puxou pra dentro, Kaique Silvio, já tocou no meio. Frente, boa bola, Kaique Souza, o cruzamento, Fábio corta, Emílio,
Ficou de boa aí com a galera. Olha o Kaique, ele é rápido. Livra-se da marcação. Espera a ultrapassagem do Léo. A bola foi pro lado. E aí faltou o domínio pro Heron. A bola já voltou. Kaique Souza fez boa finta. Pé canhoto. A bola vai pela linha de fundo, mas com desvio.